Agora, enquanto vamos pro parque, vamos glaciando o gogó com a breja da Era do Gelo. Glacial. Agora vamos pra raposinha. Entrando nos domínios do Parque Ecológico da Raposinha. Bem, galera, estamos quase chegando no parque. Ainda tem chão, simbora! Agora estamos chegando no Parque da Raposinha e ladeando o Lago da Raposa. Ah, esse lago é resultante do represamento do Córrego da Raposa e do Córrego Orofino. Simbora! Olha quantas bichinhas! Olha as bichaninhas! Bichaninhas, são tão lindas! Ele tá tossindo. Agora vamos para a cachuzinha artificial da bagaça.
Adiós, Cascatita! Simbora! Simbora pra no chão. É uma piramba, pra cima. E dessa forma deliciosamente etílica, nos vamos despedindo de mais um rolezinho aqui pelas cachos norte-paranaenses. Até mais! Au.